tá meio acanhado. Eu falei pra ele, bote pra dentro, mano. Seja você. Ele tá mais pensando em tocar, tá ligado? Botar pra dentro. Tem que ter cara com três cadeiras. Eu falei com ele. Se o cara estiver livre, né? Eu fui lá. Minha dá chutinho pro gol. Tem a potência nesse chute dele aí. Oi?